tipo de estalo, que talvez você não conheça esse barulho, que é o barulho chamado de crepitação. Crepitação é um som arenoso. É como se tivesse areia no ouvido. E ele é chamado de um som múltiplo, porque tem vários barulhos. É um som múltiplo. Ele também é chamado um som de pisar em folhas secas. Agora vocês imaginem a cena. Vocês estão em Paris, nesta época do ano agora, outono, que começa a cair as folhas. E aí tem várias folhas secas, vocês estão andando no Jardim de Tuileries e vocês estão pisando em folhas secas. Imagine a cena. E é esse barulho de pisar em folhas secas que é o barulho que vocês têm que gravar como barulho de crepitação.